Bom, gente, esse vídeo aqui é para orientar vocês em relação ao nome sujo, né? Ah, eu tenho um nome sujo. O que que acontece na Espanha quando você tem dívida e tem o nome sujo? Dificulta você alugar casas, apartamento, o que seja. Por quê? Porque agora eles estão consultando, né? Estão fazendo uma consultoria, estão consultando o seu nome, né, para alugar qualquer coisa, o seguro, né? É um seguro que eles acionam e você realmente tem que estar com o nome limpo, porque senão, se você tiver dívidas em outro lugar, também consta, tá? Também consta. Gente, eu ia falar de surf, olha. É que eu olhei o tempo, o vento parado, deve estar rolando altas ondas já. Daqui a pouco eu vou com meu filho surfar, não tá fazendo calor pra mim. Tô sentindo calor, então tá ótimo. Não tem sol, mas a temperatura tá ótima. Então, gente, é isso. Não deva, sabe? Não suje seu nome, porque você pode precisar. Até mesmo para um momento mesmo, realmente, você precisar mesmo, você pedir empréstimo de alguma coisa. O casarão que estão construindo aí. Chego a contratar uma empresa de construção grande, como se fosse construir um apartamento. É mole? Esse aí não é fraco, não. Contratou logo, foi uma empresa. Então é isso, gente. Não deva, porque vai... isso aí é ruim para tudo, né? Eu realmente, às vezes, fico apertado, né? O negócio é que é nós... quando nos aperta, a gente não sente mais como uma pessoa normal. Aí a pessoa diz, ah, eu não tenho saída. Não, a gente confia em Deus. Fica tranquilo, mas muitas das vezes a gente parece contente. Parece fazendo, às vezes, vídeos e tal. Mas a situação da gente, às vezes, está um pouco difícil, né? Em relação a essas dívidas que, às vezes, nos afoga. Não só eu, como todos, né? Muitas pessoas, aliás, todos não, muitas pessoas. Porque o dinheiro, gente, a gente tem que ter cuidado, porque ele seduz, ele, sabe, meio que nos encanta. Tem um encantamento, você quer viver um momento com a família, você pensa logo, ah, depois a gente paga, e às vezes não consegue, né? E o objetivo dos bancos é esse. É que você fique pagando interesses, né? Você fique aí um tempão na mão deles. É tipo agiota. Vai, fica oferecendo. Ai, pega aí tanto para esse dinheiro não ficar parado no banco. Pega aí tanto, faz não sei o quê. Meu amigo sempre me conta as histórias de agiota. Aí você pega esse dinheiro, cara, e se alaga. Aí ele me conta umas histórias lá. E realmente você fica devendo, se mete em problemas, né? E é ruim dever, cara, é ruim. Tanto banco como qualquer lugar. Às vezes eu fico pensando, Mário, é muito ruim dever banco, dever coisa que eles ficam todo tempo querendo. E eles não têm pena não, porque eles pensam que você não tá realmente numa situação apertada. Eles pensam que você tá fingindo, ou querendo chorar sem motivo. Eles apertam mesmo, eles ligam, perturbam. A mim eles não estão ligando nem nada, porque eu estou pagando a minha cota. Na verdade, eu ainda não... eu pedi um empréstimo, devo, mas pago todo mês, sabe? Então eu não tenho ainda esse nome sujo, essas coisas assim, né? E as redes de telefone... ah, essas são cruel, brother. As empresas de telefone, nossa... as empresas de telefone, elas têm uma... elas têm um modo de ganhar dinheiro sinistro. Vou contar um fato para você rápido aqui. Eu tinha um... eles me ofereceram. Chegaram para mim e disseram, você não quer essa promoção e tal? Aí você, pá, tem uma promoção, tá legal, né? Aí você pega essa promoção. E aí eles me deram um chip, né? Me deram um chip. E eu digo, pra que esse chip? Eles falaram, não, é porque faz parte da promoção.
Eu falei, não, não quero chip não, eu tenho um monte de chip em casa. Eu não quero esse chip não. Ele falou, não, isso faz parte da promoção, você tem que levar o chip. Eu levei o chip para casa e guardei o chip, né? Se eu não tô usando, eu guardo. Nunca usei, né? Aí, meu amigo, eu tive que sair da operadora, porque essa operadora tava me roubando muito. E eu falei, ó, eu vou sair da operadora, não tinha mais contrato fixo com essa operadora. Eu vou sair e vou para outra operadora que me oferece uma coisa melhor, né? Uma situação melhor. O que que aconteceu, brother? Quando a gente chegou para devolver os aparelhos, negócio de telecabo, essas coisas, para eles, aí eles ficaram calados, pegaram, falaram, mas por que que você tá saindo? A gente pode fazer uma promoção melhor do que essa empresa que tá fazendo para você, você já leva muitos anos comigo. Falei, não, sabe por quê? Porque quando eu tava avisando que as coisas não estavam normais, que vocês estavam fazendo, passando dos limites, vocês faziam de conta que não era com vocês. Agora que a gente tá em outra empresa, vocês... Aí eles ficaram aí, né, meio que chateados, né, porque não tinha mais o dinheirinho que eles ficam comendo, inventando, né? Lembre-se, gente, que se essas empresas roubar um cêntimo, ou um centavo, ou 5 centavos de cada pessoa na Espanha inteira que eles têm, as pessoas não vão reclamar. Por exemplo, se a minha conta de telefone vem 45 euros com centavos, né? Eu não vou atrás dos centavos, a gente se foca sempre, mas eles estão roubando de todo mundo, né? De todo mundo esse tanto sempre, um cêntimo, 5 cêntimos, entendeu? Centavo, 5 centavos, um centavo, acho que ainda tem no Brasil, não sei. Rouba, e você fica aí, pensando que eles são trabalhadores, que eles são... Sai, são vagabundos, esses são vagabundos, sabe? E aí, pega seu dinheiro e você tá distraído com um monte de coisa, mexendo com os valores grandes do dinheiro. Tá nem aí para 50 cêntimos. Mas eles estão levando dinheiral, mas é dinheiral. E aí eles pegaram e me mandaram uma mensagem outro dia. Me ligaram, aliás, minto, me ligaram. Sim, fala. Não, é que você tá com uma dívida aqui. Eu falei, dívida? Eu sempre paguei minhas coisas. Quanto é essa dívida? 40 euros. Eu falei, 40 euros? Rapaz, eu não devo 40 euros em lugar nenhum. Não, é que você está devendo. Eu falei, olha aí, o que que você está dizendo que eu estou devendo aí? O quê? Me diz que cargo, o que que está acontecendo? Ela foi lá e disse, ah, é que você tem um chip. Eu falei, que chip, rapaz? Você tem um chip que foi dado na promoção. Eu falei, que chip? O chip da coisa, eu falei, e que? Eu não usei, ficou guardado o chip. Ah, não, mas é você não deveria dar de baixa no... Você deveria ter dado de baixa no chip. Eu digo, o quê? Como é que eu vou saber que tem que dar de baixa se você... Vocês deveriam dar de baixa quando a gente compra uma coisa que diz que não quer, que não vai usar. Ah, não, mas eu falei pra você dar pela internet, não sei o que. Eu digo, eu lhe falei que eu não tinha... computador, que nessa época eu não estava com um computador. E eu não tinha como fazer isso. E que você fizesse. Ah, mas a gente não fez tal. Eu digo, eu que vou pagar a dívida sem usar o chip. Começou uma confusão. Eu falei, eu não vou pagar nada não. Eles falaram que se eu não pagar, eles vão sujar meu nome. Eu digo, vamos ver se você vai sujar meu nome por causa de 40 euros. Que eu vou na justiça e vou explicar toda essa história. Eu quero ver se o juiz vai dar razão para essas empresas, porque eles têm um monte de reclamação já em juízo, e aí vai ser mais uma. E eu estou esperando eles meterem meu nome para sujar. Quer dizer, eles são a empresa que quer ver o que ganha dinheiro, ganha, fica milionário, essas empresas de telefone. Porque elas pegam, elas inventam que você ficou muito tempo no telefone, não sei o quê. Eles não têm problema em dar coisas ilimitadas para você, não, porque eles já pegam. Eles já têm tudo calculado, tudo controlado, tudo maquiavelizado, sabe? Então nós que trabalhamos, nós que pegamos no pesado, nós, sabe, que sofremos. E esses vagabundos, eles levam fama de trabalhadores.
Eles, não, essas operadoras trabalham nesse aonde. Não, você fica sentado roubando alguns, fazendo. E é um mercado de gangue, de máfia, porque os próprios pessoas que trabalham aí, elas são cúmplices, elas são obrigadas, senão fica desempregado. Elas fazem as coisas já sabendo. Eu já vi conversa de mulheres que trabalhavam, eu conhecia, treinava jiu-jitsu com nós, mulheres que trabalham nessas áreas, e dizia pra mim, falava, cara, isso aí é a maior bandidagem que existe. Trabalhei nisso aí, eu era obrigado. Às vezes vinha cliente, rapaz, eu não usei isso, não sei o quê. E segue, sabe por quê? Porque os próprios empresários, os donos das operadoras, têm dinheiro suficiente para pagar os melhores advogados e eles não estão nem preocupados, porque como a gente vende nosso tempo, então a gente está cheio de problema. Quanto mais pobre, mais problema tem, assim, vamos dizer, se mora na cidade grande. Então aí não vai reclamar, a justiça é lenta e ele se aproveita de todos esses aspectos, sabe? Todos esses aspectos malditos, sabe? E aí eles ficam perturbando a vida das pessoas. Ficam perturbando, sabe? E aí as pessoas, o que deveriam fazer? Se juntar uma massa, fazer manifestação e acabar com essas empresas, que essas empresas, elas são muito fortes. Elas, eu comparo elas ao franquismo, né? Vamos dizer assim, em termos de intensidade, às coisas de Hitler, né? Que foi ganhando dimensão cada vez mais catastróficas, né? E esse negócio de operadora de internet, meu amigo, isso aí é um roubo atrás de roubo. Isso é a peste da vida das pessoas, sabe? Ainda mais das pessoas que vivem normais, assim como eu, como você, sabe? É, rouba a mim e me querem roubar. E é de nós que eles tiram mais. Não é de quem tem dinheiro, não. Porque eles ficam com medo de quem tem dinheiro. Pagam advogado e tal, e eles se metem em problema. Eles mexem nos pobres. Somos nós que enchemos estádios de futebol. Somos nós que damos dinheiro para a operadora. Somos nós que fazemos pessoas crescer na internet, ficar rico. Somos nós. Não é do vento, não é do céu. Somos nós, então a gente tem que prestar atenção no que fazemos. O negócio é que se colocar em um objetivo comum. Né? É difícil, né? Você mentalizar assim, vamos fazer uma manifestação para ir contra essas empresas telefônicas. Um monte de gente que chegue até os responsáveis pela cidade e mexa com gente grande, mobilize gente grande, isso acaba, cara. Isso acaba na mesma hora, essa palhaçada de ficar impune, roubando os outros. 40 euros, é pouco dinheiro, não é muito não, mas eu não vou dar pela sacanagem, sabe? Pela sacanagem. Meu amigo, 40 euros, eu compro um marisco, um salmão para mim comer, juntamente, ó, sobra, com 20 euros, eu compro metade de um salmão, metade de um peixe grande de salmão para mim comer, com 20 euros. Por favor, você acha que eu vou dar para vagabundo que fica sem fazer nada, sentado nessas operadoras aí, rapaz? Nem para chefe, empresário, porque às vezes eles são os que menos têm culpa. Os menos têm culpa são esses, são os que vendem, os planos, que são os pau mandado, como diz no Brasil, né? Não, o problema aí tá nos grandão. O problema tá nos grandão. É os grandão, meu amigo. Esses são os bandidos. Os pequenininhos são só o efeito, né? Dessa bandidagem, né? Então cuidado aí quando você fica com essas operadoras, lê bem as coisas. Porque eles vivem, eles nunca querem deixar você ficar com eles sem permanência. Nunca. Sempre eles dizem, ai, que tem uma promoção, mas você vai ter que estar permanente durante um ano. Ai, mas que tem, claro. Aí antes de conseguir essa promoção, eles são muito bonzinhos. Depois que você já fez, já assinou, já gravou lá a nota, ah, meu amigo, aí vem o desespero. Aí vem o problema, o dog alemão. Eu tinha uma cachorra assim, dog alemão. Pois é, gente, já tá muitas horas aqui. Daqui a pouco eu volto de algum lugar.